As pessoas precisam comer, trabalhar, morar, ter acesso à cultura, ter o direito de viajar, ter o direito de comprar as coisinhas que precisa. É transformar a democracia numa coisa real. Eu tô comendo, eu tô morando, eu tô estudando, eu tô trabalhando, eu tô passeando, eu tô tendo acesso à cultura, ao lazer. Então é democracia. É isso que a gente precisa construir no Brasil. Agora é Lula. Você sabe que quando eu governei esse país, a vida das famílias melhorou. Mas eu quero falar do futuro. Sobre o que será o Brasil nos próximos 4 anos. Garanto a você, vamos voltar a gerar empregos, fortalecer o salário mínimo e renegociar as dívidas das famílias. Vamos apoiar os empreendedores, criar um ambiente melhor para os negócios e tirar esse país de novo do mapa da fome. Vamos juntos por um Brasil de paz, democracia e prosperidade. Não dá ver o país afundado do jeito que está afundando. Quando eu vejo embaixo da ponte as pessoas dormindo, mulher com criança dormindo embaixo de uma ponte, sabe, as pessoas com a criança no colo pedindo comida. Esse país, que é o terceiro produtor de alimento do mundo, se você não se indignar com isso, você vai se indignar com o quê? Então, enquanto eu tiver força, cara, eu vou brigar. Faça assim, brigue. Porque somente assim a gente vai melhorar. Não é possível, o mundo produz alimento e tem 900 milhões de pessoas que passam fome. 900 milhões de pessoas que toda noite vão dormir sem ter o que comer num mundo que produz comida para todo mundo. Se a gente não se indignar com isso, a gente vai se indignar com o quê? Eu, sinceramente, eu sou um homem indignado. Quando eu vejo uma pessoa ir no açougue comprar um pé de frango, comprar só o pescoço, é duro, é duro. Feliz, mas é feliz. Quero ver chegar Lula lá. Pela paz, pela democracia, pela esperança. Encontre o Brasil do futuro com Lula presidente. Qual que é a sua proposta de governo em questão ao salário mínimo? A gente quer que o salário mínimo tenha aumento real todo ano para que a gente possa recuperar o padrão de consumo que o salário mínimo dava quando ele foi criado. É uma coisa que nós vamos assumir muita responsabilidade tentar resolver o problema da dívida de vocês. São 80 milhões de pessoas que estão com dívida ou no cartão de crédito ou no varejo. Gostaria de perguntar sobre o Auxílio Brasil, se vai continuar. R$600 para cada pessoa, mais R$150 por cada filho até 6 anos de idade. Eu queria saber, no seu plano, como que a gente vai acabar com esse feminicídio contra nós. Olha, é um absurdo a violência contra a mulher. O que eu acho que você tem que fazer? Você tem que criar mais Casa da Mulher, tem que criar mais delegacia e é preciso educar mais os homens. Por isso nós vamos querer que a lei seja mais dura e que tenha mais proteção para a mulher. Qual será o foco da sua política de segurança pública? Nós vamos criar o Ministério da Segurança Pública para a gente trabalhar junto com os governos do Estado, para a gente cuidar da nossa fronteira, combater o narcotráfico, sabe, a importação de arma. Então o que está acontecendo no Brasil é uma anomalia. Essa eleição que está em jogo, essa gente quer restabelecer a civilidade nesse país ou a gente quer continuar com essa barbárie? Se você quer ver um menino na televisão lendo um livro ou se você quer ver com a metralhadora na mão. Apologia da arma não leva ninguém a lugar nenhum. A arma não educa, a arma mata. Eu queria saber do senhor quais são seus projetos para o ensino superior. Olha, primeiro vai voltar o ProUni com muito mais força. As cotas vão vir com muito mais força. O FIES vai vir com muito mais força. E vai ter muito mais universidade federal nesse país. O Brasil nunca será um país competitivo se a gente não investir na educação. Eu acho que através da cultura e através do mercado de trabalho a gente tem chance de fazer com que a juventude brasileira tenha mais esperança. Não desanime nunca, cara. Eu, quando deixei a presidência, esse país era a 6ª economia do mundo. O povo estava alegre, o povo estava comendo, fazendo churrasco, comprando carro, trocando geladeira, trocando fogão, trocando máquina de lavar, trocando máquina de lavar louça, trocando, sabe, tudo.
Esse país andou para trás. Então, ao invés de eu desistir, eu falei, não, eu vou votar, cara, eu vou brigar. Nós já provamos que esse país pode ser melhor. Não dá ver o país afundar do jeito que está afundando. Quando eu vejo embaixo da ponte as pessoas dormindo, mulher com criança dormindo embaixo de uma ponte, sabe, as pessoas com a criança no colo pedindo comida. Esse país que é o terceiro produtor de alimento do mundo, se você não se indignar com isso, você vai se indignar com o quê? Então, enquanto eu tiver força, cara, eu vou brigar. Você sabe que quando eu governei esse país, a vida das famílias melhorou. Mas eu quero falar do futuro. Sobre o que será o Brasil nos próximos 4 anos. Garanto a você, vamos voltar a gerar empregos, fortalecer o salário mínimo e renegociar as dívidas das famílias. Vamos apoiar os empreendedores, criar um ambiente melhor para os negócios e tirar esse país de novo do mapa da fome. Vamos juntos por um Brasil de paz, democracia e prosperidade.